Presidente FF Italy eleito promete se for prioridade a tua dia de clutão futebol e a Timor-Leste. A foi eleito para presidente da Federação Futebol Timor-Leste para eu do Rihun Rua Roresen Rua Torihun Rua Ronul Resenen, Francisco Jerônimo promete ser a dia de clutão futebol e a Timor-Leste. A teoria futebol e a relaram presidente eleito russo apoio para FIFA no AFC a tu na fatin halo relação dia no nebe desenvolve futebol dia clutão. Federação ne batina na ti. Tu ko mis presidente general ta valor no mos executivo sirene e do do se amo tu ka pa tu pa tu sam e ta dia dua tebes na dia ya na mos kawia dua tebes ya dia na se nebe ya dia na ta dia e se nebe dia koma e ta tu ta na continua. Agradecemos a FIFA, que vem de representar bem, sobre a mim, para atividades que nós vemos durante a Halohela e horas de tamale e negociação. Deu com a FIFA 4-1-0, devemos postponer e realizar em 2022. Também, a presença da FIFA NN, atendemos for garantia da vida que saíram aqui durante o curso da FIFA. Também, a missão de discussão que se deu para o documento da linha para o meu trabalho, a rua, a infraestrutura que precisa. Agradecemos a FC, devemos durante o for apoio máximo da Federação de Futebol. De Leu, se unia o comitimento de Acaraca da Futebol Feminina, tem um casa em Lamacas e o Grasso tem Lamacas e também a presença de Ojo Vitória, a minha agradeço de Teves e a minha gente, a parte que você suporte para hoje, para o futuro, também a Federação de Futebol de Nordeste sempre precisa de apoio seu. Jerônimo Moss agradece ba congressista Sira Nebe rola parte e a Congresso Federação Futebol Timor-Leste Badala Hitu. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, Ziemen.